Será que vai? Vou explicar a situação pra vocês. Vamos lá, vou explicar a situação do zero pra vocês. Mas antes, merece mais um golão. Essa daqui não vai dar pra dar... Não vai dar pra dar golão não, que tá muito forte. Eu botei 2K e tirei 16 mil. MPE 20. Eu coloquei 2 mil e tirei 16 mil. Chama o MPE 20. Pra quem não tá entendendo nada, eu tenho um grupo de tips, onde eu mando as minhas apostas nesse grupo de tips. Aí as pessoas apostam, né? Eu tenho um grupo VIP, né? Um grupo VIP. E nesse grupo hoje, eu mandei algumas tips muito legais. Eu mandei uma tip com odd 9.5. E principalmente os meus palpites para os jogos de hoje. E, mano, vou mostrar pra vocês o que aconteceu. Vamos lá, eu vou começar já mostrando pra vocês o que aconteceu pra galera que tá meio por fora. Se você me segue no Insta, você já provavelmente viu. Ai, meu coração. Ai, meu coração. Vamos, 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 vamos. Meu Deus, vamos, vamos. Meu Deus do céu. O que foi de absurdo hoje, guys? Foi isso daqui. 5 mil reais virou 38 mil, 5 mil virou 14 mil, 2.500 virou 10.300, 2.200 virou 24.662 e 5 mil virou 56.500, totalizando 143 mil reais. 143 mil reais. Agora, guys, eu vou mostrar pra vocês meus palpites. Já vou dar uma tip free aqui pra vocês, velho. Aqui eu fui no coração, ok? MIBR, Imperial e Team Liquid. Eu quero Astralis fora do Major. Isso daqui é completamente coração. MIBR, Imperial e Team Liquid. Eu apostei 5 mil aqui, 5 mil aqui. E tirei 100... Aqui, ó. Até mostrei aqui, ó. Paulão, lucrei muito hoje, o que eu faço? Pergunta óbvia, mas que muitos cometem o erro de apostar mais e mais até perder tudo. Lucrou? Mete no bolso. Tá aqui, eu sacando todo o dinheiro. E eu falei aqui, ó. Eu ganhei 143 mil, saquei 126 mil, deixei 17 mil de saldo. Foi isso que aconteceu. Eu ganhei 150 mil. Inclusive, se você quiser entrar no Saulo Tips, no grupo VIP, é muito simples, tá? Você entra aqui, ó, Instagram. Vem no meu Instagram aqui, ó. Clica nesse Linktree, grupo privado de tips. Você clica aqui, ó, no grupo privado de tips. E aqui tem o link do grupo. Ele custa R$97 por mês. Porém, eu criei um cupom que dá 50% de desconto. Major50. O cupom Major50 vai te dar 50% de bônus na hora de assinar o grupo. Então, 50% de desconto pra entrar no grupo. Então, vamos lá, guys. Já que ganhamos essa bagatela hoje, velho, eu vou colocar $1.000 agora no CSGO.net. Vamos lá, guys. Vou depositar aqui. Cupom King me dá 40% de bônus no depósito. King. Com King, 40% de bônus. Eu vou depositar $1.000, que vai dar mais ou menos 5 mil reais. 5.200 no máximo. Não digo mais, cara. Essa minha conta bancária aqui tava zerada, tá? Eu deixo meu dinheiro todo na conta jurídica. Essa minha conta aqui tava zerada. Zerada. Tinha, tipo, R$500 nela. Tinha, tipo, R$500. Olha quanto que tem agora. Só pra vocês verem que não é bait. Mano, eu vou tentar fazer uma bagaça aqui. Pix tá demorando um pouco. Eu vou ver se vai dar bom. Eu vou depositar mais vezes no CSGO.net, né, velho? Será que o meu cartão passa? $1.000 de uma vez? Eu acho que não passa, Chaco. Acho que... Vamos fazer apostas. Você acha que o meu cartão passa $1.000 de uma vez no CSGO.net? Ou você acha que o meu cartão Nubank não passa? Na madrugada, impossível. Vamos ver se o Saulão tá com moral ou não no Nubank, né? Vamos tentar, vai. Ó, guys, o Pix, pelo valor e por ser de madrugada, deve estar passando por algum daqueles processos de verificação. Então, de madrugada, não deposita $1.000 de uma vez, não, velho. Deposita picado. Melhor. Vou tentar pelo cartão $1.000 de uma vez, velho. Eu não sei se vai. É, foi Insta Rejected. Foi Insta Rejected. Então, o que a gente vai ter que fazer aqui? Vamos ver se passa duzentão. Aí, ó. Duzentão passou sem nem pedir pro Nubank. Duzentão passou sem nem pedir autorização. Eita, entrou os mil. Caralho, foi só eu falar, velho. Foi só eu... Foi... Mano, imagina se tiver... Tá. Aí, guys, histórico de pagamento, ó. Entrou os mil do Pix. Demorou o quê, guys? Demorou uns 10 minutos pra entrar? Acho que passou por um processo de verificação pra ver se era verdade pelo horário, tá? Entrou os mil do Pix e entrou também os duzentão que eu fiz agora pelo cartão. Então, estamos com $1.680. E agora, vamos tentar alguma coisa legal, velho. Só pra ver se eu tô com sorte hoje. Nossa. Nossa, velho. Beitou de prima. Uma Butterfly Tiger Tooth. É o Dream? É o Dream, velho.
eu acho que uma Butterfly Tiger 2... Ai! Mais um bait, você pede música no Fantástico. Mais um bait, eu peço música no Fantástico, tá? Três bait é um gole, velho. Eu quero a música Camisa 10. Chat, pode colocar aí pra mim a música Camisa 10, por gentileza, chat? Tô lendo aqui. Vamos, juntinho! E o chat colocou, velho. Perguntaram aí, a casa de aposta deixou você tirar os 150 mil de uma vez? Tem que sacar de 10 em 10 mil, mas caiu tudo hoje. Será que eu tenho que meter um pouco louco, guys? Tipo, jogar 120 dólares de uma vez? Não. Vamos de 1 em 1% mesmo. Essa luva ômega que tá te chamando, Saulão. A luva ômega que tá me chamando? Vocês acham que é a luva ômega que tá querendo vir e não a Butterfly? Mas e se eu arriscar um pouquinho mais? Um pouquinho mais. E jogar tipo 192. Aqui assim. Doideira, doideira. Se eu jogar tipo 100zinho. Eu meti o louco no final, que eu tô meio exalto. Não, se beber, não faça aprimoramento. Calma lá, calma lá. Tá uma doideira, velho. 23. Opa! 200 virou 780. Tá. Ok. 780 é 30%, velho. Em tese, duas pessoas perdem, uma pessoa ganha. Mas eu tenho um sonho, velho. Eu tenho um sonho. Um sonho de oitengo. Mas eu vou fazer o seguinte. Vou vender. Tem uma estratégia também, tá? Tem uma estratégia também. Ok, eu teria perdido. Ok, eu teria ganhado. Ok, eu teria perdido. Ok, eu teria perdido. Esqueça tudo. É Butterfly! É Butterfly! Ah. Depositei no total 1.400, tirei uma skin de 1.700. 300 no lucro e ela já chegou, tá? Stat Track Factory New. Já aceitei, irmão. Já aceitei. Já aceitei, não quero nem saber. Já aceitei Stat Track Factory New. Ela vale 9 mil reais, velho. Não tem na Steam pra vender. Recentemente, as vendidas 9 mil, 9 mil, 9 mil, 9 mil. Olha lá, ó. Ela veio aqui, ó. Padrãozinho. Tá bonita. E o float tá bom. .008, porra! Phase 4 com azul concentrado no meio e o restante preto. Esqueça tudo, aqui é o rei do profit. Digo mais, é o cupom KING lá no csgo.net. Fechou? Cupom KING.